execução eu recuperei como document, tá? E como documents eu tenho uma opção get all fields, eu consigo ver all fields name ou names. Get field names, né? Para a gente saber quais são os campos que existem nesse document, tá? A gente já vê que existem alguns até a mais do que eu passei, timestamp, tá? Popularidade do documento, tá? E aqui o retorno, eu peguei somente 2 fields, né? Nome e descrição. No caso, como eu só adicionei